Olá! Está no ar mais um Paulo Miklos Show. Hoje o programa é especial, com a banda de metal mais importante do Brasil. Com vocês, Sepultura! Yeah.
Cultura! Valeu! Fala, meu Deus! Porra, demais, cara. Prazerzaço ter vocês aqui. Nós estamos ouvindo as músicas do novíssimo disco. Né, André? Isso aí é o que saiu agora. É o último dia 25 de outubro. The Mediator. Tá até quente aqui, tá pelando, mas esse aqui é o meu. Você tem que pegar o seu. Mediator between head and hands must be the heart. Ou seja, certo? Exatamente. Esse age seguindo seu coração. Vamos ouvir mais uma. Vamos ouvir mais uma aí. Quebra tudo aí. Vão tocar em frente. Sepultura! Vamos lá. Sepultura! Caraca, meu. Puta que pariu. Daqui a pouco a gente volta.